acredito que você foi enviado pra cá por uma razão. O melhor de dois mundos. Você é filho da Terra tanto quanto é filho de Krypton. Mais que um homem. Esses humanos que você adotou, eu vou tirar todos eles de você, um por um. Uma esperança. Você dará ao povo da Terra um ideal para seguir. O Homem de Aço. Domingo, 1:30 da tarde, na temperatura máxima.